Meu micro-ondas Electrolux de 31 litros. Este modelo foi amor à primeira vista. Pensa um micro-ondas bom e lindo, é esse. Ele possui um painel integrado, display econômico, possui função de manter a comida aquecida, tem a função de tirar o odor, tirar aquele bip, deixar no mudo e programar na memória do micro-ondas sua receita favorita. Isso daqui para criança, para o seu filho, é maravilhoso. E além de ser muito lindo, ele é muito fácil de limpar. Basta um limpa-vidros ou um detergente com água que tira todas as manchinhas. E conta aqui, o que você acha desse modelo? Você teria um? Eu indico de olhos fechados.